Olá, colegas professores da Rede Estadual do Paraná. Esse é o Na Trilha com o NEM e hoje nós vamos continuar conhecendo a trilha de aprendizagem de práticas esportivas, que faz parte do itinerário integrado da área de Linguagens e Ciências Humanas e Sociais Aplicadas. Para isso, eu tenho aqui mais uma vez uma convidada bem especial, que é a professora Francine Cruz, que é técnica pedagógica de educação física no novo ensino médio. Seja bem-vinda de novo. Muito obrigada, Lívia. Olá, professores. É um prazer estar aqui novamente e hoje conhecendo mais sobre cada sessão temática aí da trilha de práticas esportivas. Isso mesmo. Então, a professora Francine esteve à frente da redação desse documento e vai poder falar, né, um pouquinho sobre cada sessão temática que vai ser desenvolvida nessa trilha. No nosso vídeo anterior, ela já adiantou um pouco, falou sobre, né, produções pedagógicas, sobre a estrutura da trilha, mas hoje a gente vai fazer um mergulho nessa primeira sessão temática. Então, eu vou perguntar aqui para a professora Francine, né? O que está previsto para essa primeira sessão temática de práticas esportivas? Então, na primeira sessão temática de práticas esportivas, nós vamos trabalhar com duas classificações. Vamos trabalhar com os esportes de invasão, que são aqueles nos quais o time precisa invadir o território do adversário, ao mesmo tempo em que tenta defender o seu próprio território. Exemplos bem comuns desse tipo de esporte são o futebol, o handebol, o basquete. E também vamos trabalhar com os esportes de campo e taco. Então, esporte de campo e taco são aqueles que você precisa rebater a bola o mais longe possível e também percorrer o território, então avançar no território. E são exemplos bem comuns dessas práticas o softball, o beisebol, o cricket. Então, são com esses esportes que nós vamos começar a primeira sessão temática da trilha. Bem, tem alguns esportes aí, assim, que você falando, eu visualizo na minha mente, assim, mais ou menos. Mas você poderia explicar, assim, como o professor pode colocar isso em prática na escola? Então, quando a gente fala, né, desses tipos de esportes, que não são tão comuns aqui na nossa sociedade brasileira, às vezes o professor pode ficar um pouquinho preocupado, né? Como que eu vou trabalhar? Se eu vou ter material, se eu não vou ter? Na trilha, então, são propostas diversas estratégias que o professor pode adaptar à sua realidade, adaptar aquilo que ele tem. Mas também é sempre importante a gente pensar que ele deve partir de uma contextualização. Então, por exemplo, aqui eu citei o cricket, né? É um esporte de campo e taco. Para a gente aqui no Brasil, você fala em cricket, as pessoas não sabem muito bem o que é o cricket. Mas, por outro lado, se a gente for pegar uma prática bastante comum para nós, que é o bate-ombro ou bats, como a gente chama popularmente, é uma brincadeira de rua que a maioria das pessoas conhece. Então, os estudantes, se você falar cricket, talvez não conheçam, mas se você perguntar, você já jogou bats? Muitos vão responder que sim, que já brincaram disso. E se a gente for pegar na história, como se joga o bets, como se joga o cricket, nós vamos ver que há muitas similaridades. Ou seja, o bets, ele é uma forma popular de jogar o cricket. Então, por mais que a gente pense que não conhece, a gente às vezes não sabe o nome das É, porque coisas. às vezes parece tão distante, né? Mas nem Mas é. acaba conhecendo por essa forma popular, né? E é muito legal que a gente pode conhecer e entender também por que que não é determinadas práticas são tão comuns aqui no Brasil, como por exemplo o futebol, que a gente viu que vai ser também trabalhado, né, nessa trilha. Então, o que que diferencia que o futebol ele é tão forte aqui na nossa cultura brasileira, o cricket, por exemplo, ele vai ser forte em outras culturas, né? E isso é legal que o estudante possa ter esse conhecimento de diversas práticas, de diversas culturas, de diversos contextos. Então, assim, bem, muito obrigado. Já explicou, né? Já dá um alívio, porque quando a gente vai escutando esses nomes difíceis, parece muito distante, mas realmente é mais próximo da nossa realidade, né? Quando você traz assim, então já tranquiliza, né, nossos professores. Agora, falando um pouquinho dos itinerários formativos, né? Tem lá, a gente já está conhecendo aqui na trilha com o NEM, a questão da Portaria 1432, que estabelece referências para a criação dos itinerários, né? E aí, você já falou no nosso programa anterior sobre eixos estruturantes, falou lá de quatro eixos, né? Falando da primeira sessão temática, qual seria então o eixo estruturante? Como isso aparece nessa primeira sessão? Então, bem lembrado, né? Nós comentamos a respeito desses quatro eixos que vão permear toda a trilha de práticas esportivas,
Falando especificamente sobre a primeira sessão temática, os nossos objetivos, as estratégias, elas vão se voltar bastante para o eixo do empreendedorismo. Então, nós vamos pensar em práticas esportivas, vamos pensar nessas questões, mas também voltadas para essa questão do empreendedorismo. Ah, muito legal. E isso daí, como que isso auxilia o protagonismo do estudante aí na trilha? Toda a sessão temática, ela vai sendo propostas estratégias, contextos, problematizações e vão culminar em produções pedagógicas. Então, o estudante, ele vai caminhando, né, vai realmente percorrendo essa trilha e produzir. Então, ele vai estar diretamente à frente, né, protagonizando essas produções. E no primeiro trimestre, como eu falei, que vai estar relacionado ao eixo do empreendedorismo, então nós vamos fazer a proposta dessa produção que o estudante crie alguma modalidade esportiva ou recrie alguma modalidade existente, ou até mesmo que ele pense em algum problema que existe no mundo esportivo e crie algum produto que seja para solucionar esse problema. Uhum. Então, durante toda a trilha, ele vai ver exemplos, ele vai ter, né, algumas coisas que vão auxiliá-lo a chegar nessa questão dessa produção pedagógica. Interessante, mas estou curiosa, né, sobre as duas outras sessões, mas nós vamos falar sobre isso em outros vídeos. E agora eu quero agradecer, muito obrigada, Francine, por ter aceitado o nosso convite de estar aqui com a gente, tá bom? Muito obrigada, Lívia. É sempre um prazer estar aqui com você. E muito obrigada também a vocês, colegas, professores da rede, por assistirem a esse vídeo. Espero que gostem da trilha de práticas esportivas. Ah, já estamos gostando. Então, eu convido você, meu colega professor, para assistir os próximos vídeos sobre as outras duas sessões temáticas da trilha de práticas esportivas. Muito obrigada e até a próxima.